Tem alguém com saudade de forró aí? Alavanto pra tu, anarriê pra eu, tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Dá-lhe mastruz com leite. Hey, hey, hey. Mastruz com leite. O meu São João, esse... No São João tem história? Tem, sim, senhor. A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumava visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria e contou-lhe que em breve daria à luz a um menino. Maria então perguntou: como poderei saber do nascimento da criança? Isabel logo respondeu: vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. Isabel cumpriu sua promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma grande fumaceira e também umas chamas bem vermelhas iluminando o céu. Maria então foi à casa de Isabel e encontrou um menino chamado João Batista, que mais tarde batizou Jesus Cristo e se tornou um dos santos mais importantes. Ele nasceu justamente no dia 24 de junho, dia de São João.